Obrigado pela gentileza e obrigado também por me permitir falar aqui da bancada, porque os sujeitos ocultos aos quais eu irei me referir não merecem ser evocados daquela cátedra. Não poderia, senhor presidente, senhoras e senhores senadores, não poderia, em atenção ao respeito que dedico a esta casa, deixar de manifestar-me sobre os acontecimentos recentes envolvendo o meu nome. De ciência pública, a invasão à minha residência, ocorrida na sexta-feira passada em Maceió. Igualmente pública, a versão da acusação, porquanto divulgada às inteiras pelos meios, antes de qualquer defesa apresentada. Mas foi a oportunidade pela qual, aliás, tomei conhecimento do seu inteiro teor, até então sonegado pelos órgãos oficiais. É o vazamento, senhor presidente. É o vazamento seletivo, objetivo, cruel. E do que li, os sentimentos afloraram rapidamente, da perplexidade à mais profunda indignação. Trata-se criminosamente, ou tenta-se criminosamente, ligar coisa alguma a lugar nenhum, tentando me utilizar de forma espúria como ponte imaginária. Repilo, portanto, com veemência essa sorte da acusação. Não tenho absolutamente nada a ver com essas aquisições. Desafio a demonstrarem um único liame crível a esse respeito. Sequer há um indício que se possa levar a sério nesse aspecto. Desafio a que mostrem as provas. Abram o jogo e discutam à luz do dia. Deixem o ambiente de sigilo e da fofoca. Exibam fatos. Procurador não é juiz. Ilação não é prova. Suspeição não é sentença. Senhor presidente, se é certo que não existe direito absoluto, igualmente correto afirmar que, para afastar a garantia de inviolabilidade do lar em prol de um interesse maior, que é o interesse social, é necessário um indício veemente da prática de delitos e não mera suposição. E exatamente por essa razão, mil buscas houvessem na minha residência, mil vezes sairiam de lá de mãos vazias, como de fato saíram, porque não tenho a mais mínima vinculação com os fatos ali noticiados. Repito. E essa insana e inverossímil acusação, senhor presidente, senhoras e senhores senadores, teve o condão de avocar minha memória o sermão da quinta do domingo da quaresma, do padre Antônio Vieira, de cujos trechos colho algumas passagens por pertinentes ao caso. In verbis. Mentir com as palavras, mentir com as obras, mentir com os pensamentos, que de todos e por todos os modos aqui se mente. Novelas e novelos são as duas moedas correntes desta terra. Mas tem uma diferença, que as novelas armam-se sobre o nada e os novelos armam-se sobre muito, para tudo ser moeda falsa. E ainda de forma apropriada ao caso, vaticinou o padre Antônio Vieira mais adiante em seu sermão. E terra onde até o sol mente, vede que verdade falarão aqueles sobre cujas cabeças e corações ele influi. A propósito, conveniente recordar que o país, atônito, recentemente, tomou conhecimento por confissão espontânea que o maior órgão de acusação da República tinha em sua primeira cadeira um alcoólatra desqualificado, um sociopata. As linhas trôpegas da imputação que ora farpeio não têm melhor origem, senhor presidente. Por igual, outras tantas aberrações ao processo penal foram reveladas ao mundo pelo Intercept Brasil, onde o discurso de jacobinos e maniqueístas que se utilizavam da prerrogativa de procuradores da República demonstraram a inversão de conceitos e subversão de institutos no acusar, arbitrariamente enxergando que na Constituição e nas leis não se escreveu, embora ao ver daquele Ministério Público lá devesse estar. E exatamente por isso, oportuno citar também aqui
trechos de A Implosão da Mentira e outros poemas de Afonso Romano de Santana. É conferir. Mentiram-me. Mentiram-me ontem e hoje mentem novamente. Mentem de corpo e alma completamente. E mentem de maneira tão pungente que acho que mentem sinceramente. Mentem, sobretudo, impunemente. Não mentem tristes, mentem alegremente. Mentem tão nacionalmente. Nada mais apropriado ao momento ora vivenciado. E acrescento eu que, sobretudo, pela impunidade, assim mentem. Senhor presidente Paulo Paim, senhoras e senhores senadores, é preciso dar um basta nessa irresponsabilidade acusatória. O processo penal não pode converter-se em instrumento de arbítrio estatal, tampouco de palanque a serviço de conveniência autopromocional de inquisidores ocasionais e justiceiros de plantão. O Senado da República sempre foi, com o testemunho dos seus salões centenários, o artífice das liberdades, das garantias individuais do cidadão e do Estado Democrático de Direito. E agora, senhor presidente Paulo Paim, senhoras e senhores senadores, não pode se furtar a pôr freios definitivos nesse desregramento. Se o basta não for concretizado pela legislação ordinária, que o façamos através da Carta da República, a fim de que o Estado policialesco, o arbítrio, a irresponsabilidade e a insegurança jurídica não façam do processo penal sua perene morada. É hora de fazer voltar a valer a força do direito ao invés do direito da força. É hora de voltar a prevalecer a autoridade do argumento ao invés do argumento da autoridade. Por fim, mas não menos importante, sempre oportuno ter em mente a lição de Norberto Bobbio, no sentido de que, no direito interno, a supremacia da lei substitui a supremacia da força e vence quem tem razão, sendo correta a conclusão, assim, de que a proteção dos cidadãos no âmbito dos processos estatais é justamente, senhor presidente Paulo Paim, o que diferencia um regime democrático daquele de índole totalitária. Era o que tinha a dizer. Muito obrigado a Vossa Excelência mais uma vez, senhor presidente. Esse foi o ex-presidente Collor, senador da República, que reage indignado em relação às acusações que ele fizeram. Cumprimento a Vossa Excelência.